Desculpa. Desculpa eu, desculpa eu. Pensei em irmos ao Starbucks, é o meu favorito. O meu também. A sério? Sim. Pensei em irmos ao Starbucks, é o meu favorito. Isso é caro para o meu caralho. Foda-se, João, estás a brincar comigo, não estás? Esta, tu vais morrer. Ah, por favor, estás a perceber? Se o mundo me levar ao chão, se largares a minha mão, deixa-me olhar para ti, deixa-me abraçar-te, alma. Despacito, quero respirar tu cuello despacito. Oh, like Michael, can't really trust nobody with all this jewelry on you, my roof. When I'm walking with you, I watch the whole room change. I don't wanna die for them to miss me. Guess I see the things that they you get the best of both worlds. Oh, baby, deixa-me arrancar daqui. Arranca, amor. Tu é que arrancaste o meu coração. Para, Jorge, não digas isso. Espera, recebi uma mensagem. Sim, oi. Pode ser algo importante. Não, não é, não é. Deixa estar. Ok, amor. Ai, importante és tu para mim. Quem é essa puta? Nada, amor. Doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. First, let me take a selfie. Sim, fazes tudo de uma vez só. Não aviso bem ninguém. Ok. Amor, desliga tu. Não, desliga tu. Não, tu. Não, desliga tu. Vamos contar até três. Eu conto até três. Aliás, tu contas comigo e depois desligamos. Ok, pode ser. Okay. Dois, três. Três. Desliga-te, amor. Tu também não. Amor, fala. Amor, desliga tu. Não, desliga tu. Olha, eu conto até três e desligamos. Aos três. Ok. Vá. Dois, três. Desliga-me, cabrão. Pois bem, pessoal, foi então este o vídeo. Nós esperemos mesmo muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar um like, partilhar este vídeo com o vosso namorado ou com a vossa namorada. E não se esqueçam também, claro, de subscrever o canal para ficarem a saber sempre que sair um vídeo novo. E aqui, vemos então no próximo vídeo, malta.